O Parlamento da Grécia votou um segundo pacote de medidas de austeridade depois da primeira série de leis destinadas a acertar o passo com as exigências dos credores. Com a assinatura de mais um plano de resgate, as novas medidas incluem uma reforma do sistema judicial. Os gregos compreendem a necessidade de reformas, mas estão divididos. Giuseppe é italiano, mas vive na Grécia há cerca de 40 anos. Com certeza que tem de haver reformas, mas os critérios têm de ser mais humanos. Não podem ser os trabalhadores e os pensionistas a ser sacrificados. Se não tivermos dinheiro, vai ser pior. Se deixarmos o euro, vai ser muito pior. As pessoas têm de perceber que o dracma não pode ser a opção. Vamos ter mais pobreza e mais miséria no mundo. A única coisa que tenho a acrescentar é que é melhor termos a nossa moeda, o dracma, do que ficar no euro e não ter dinheiro. Ao contrário do que aconteceu com o primeiro pacote, desta vez o antigo ministro das Finanças, Yanis Varoufakis, votou a favor. Um dos aspectos mais polémicos das medidas impostas pelos credores é a subida do IVA na maioria dos produtos, o que vai aumentar o custo de vida. Há também uma liberalização das farmácias, do setor leiteiro e da panificação. O comércio vai passar a poder abrir ao domingo, o que também não é consensual.